Bom, uma nova run. Tudo pode acontecer. Se eu errar isso aqui numa maratona, eu desisto de jogar isso aqui. Não é o suficiente, eu preciso de... Ah, não, é o suficiente, logo. Ué, que estranho. Devia ter uma rupee em cima da outra, então. Porque ali tinha quatro. Ah, não, eu peguei uma lá no negócio, tá? Nossa. Thank you.
Eu queria aquela rupee. Mas voltar ali eu acho que é mais lento do que pegar todas as que estão no caminho. Ah, não importa. Eu acho que esse meu best aqui ele tá errado. Ou então ele é uma coisa que é meio difícil de fazer. Eu acho que ele skipa o meu. Não o meu, né? Aquela minha primeira rupee lá. Pega no cemitério. Não sei. Eu não vejo como salvar 3 segundos aí sem skipar aquilo. Deve ser o caso, mas. Ah, sei lá. Ok, perfeito. Já faz muito tempo que eu não tenho um Eastern Palace tão bom assim. Nem N%, a hora que eu faço várias runs aqui há muito tempo. A
minha placa de captura travou, velho. Mas. Parece o problema da gravação, eu acho. Eu fiz isso finalmente? Não! Ah. Eu tenho que parar com essa mania de tentar falar frames. É que merda, velho. Eu ia. Ah. Eu ia finalmente ter uma run na frente no Eastern Palace. Nossa, eu perdi 10 segundos. Até mais, aliás. Uns 13. Acho que ia ser gold aqui. Eu... Tanto faz. É o famoso... Peraí. É o famoso perde 10 segundos pra tentar salvar 3, 4 frames. Clássico. Na real, tem um time save aqui que é bem retardado, velho, tipo... É literalmente uns 10 frames, mais ou menos, sei lá. Você repara que, tipo, a primeira vez que você fala com a mãe Mayamai, o Link dá uma andada, se você parar na posição certinha que é pra falar com ela, você salva alguns frames, o Link tendo que andar até aquela posição. Eu tô percebendo que cada vez que eu passo por isso aqui, eu tô tentando decorar a posição certa. Maldito. Maldito.
Maldito. Entende a Bronice dessa vez, por favor. Meu Deus, elas querem que eu perca. Ah! Muda a dificuldade, isso aqui não é easy não, velho. Pode estar vindo só galinha pequena, mas elas são do mal. Por que que tá vindo de lado, mano? De lado é o mais difícil de desviar. Ah, meu Deus. Eu apertei B aqui. Meu Deus. Ai, ai. Esse tá difícil. Bom. Orange. Orange. Tá bom. Vamos ver
ver se deu. Eu acho que foi muito cedo, não sei. Ok. Tranquilo. E agora eu posso voltar até o chat. Essa run era pra estar na frente do meu PB, velho. Muito sad que eu fiz aquela merda lá no Eastern Palace. Não acredito. Como assim, velho? Foi frame certo. Ah, será um lixo agora. Não faz diferença mais. Second try ali sem ter que parar pra equipar nada, não perde tanto tempo assim. Mas é escroto ter pego aqui o Lee Second Try, que é muito easy. Uns 20 segundos atrás, mais ou menos. Esse Maia Mai tem que ser 6. Não, tem que ser 7. Certo. Eu sei que eu não consigo mais pegar Rainbow aqui nesse nível. Thank you.
Sai da frente, velho. Se não fosse pelo Bomb Rod Second Strike, isso aqui tinha potencial de ser coisa mais difícil. Eu acertei. Essa dungeon não foi nem um pouco ruim, muito pelo contrário. Nada a reclamar por enquanto. Conversa fight aqui. Ele foi ruim, mas tudo bem. Ter tomado aquela porrada ali foi o único erro que eu cometi nessa dungeon, praticamente. Mas haverá um time loss. Eu devia separar os splits, ia ser mais, sei lá, mais eficiente na hora de otimizar o Sum of Best. Os equipamentos estão em uma ordem muito estranha.
Até mais, Wagner. Valeu pelo gele. Nice. Bom. Eu acho que dá pra pegar Rainbow nisso aqui porque eu não consegui entrar na parede pra pegar o último Mayamai por algum motivo. Esse segmento é muito bom. Mas vou conseguir competir com esse PB. O Run tem potencial ainda. Terrível, mas tudo bem. Deve ficar uns mais 25, eu acho, por aí. O que não é ruim contra esse meu PB, ele é muito bom aqui. Mais 21, né? O skip eu acho que. O Bomb Rod em si acho que foi um dos mais limpos que eu já fiz na minha vida. Tipo, eu consegui ver. Eu literalmente vi os frames passando certinho assim. Na hora de apertar. E era para os dois Moldorms vieram na minha direção, só que eles passaram por cima de mim. Era pra esse negócio ter falhado miseravelmente, mas foi muito limpo. Time Loss foi da porrada ali no que eu tomei do Moldorm praticamente. Isso teria sido muito bom se eu não tivesse tomado essa porrada. Mesmo eu tendo agarrado lá, assim, antes de pegar um Mayamai lá na Death Mountain. Teria sido talvez um segmento, acho que teria sido 5,48 por aí, 5,47. Nada disso tivesse dado errado. Eu achei que eu ia boncar na árvore, por isso que eu demorei pra parar.
O guia eu só vou terminar depois da Brat. Aconteceu que eu tinha. Teve uma época que eu tava com tempo pra terminar. Tipo, eu tinha uns 4 dias, aí eu fiquei com uma febre fodida. Aí não foi. Tava sem condições. Aí agora eu fiquei muito sem tempo, eu tenho que praticar. Prioridades. Mario Kart. Bom, eu vou levar meu Pro Controller lá. Apesar de eu não usar ele na run. Eu acho que Mario Kart é melhor que Smash. A primeira Brat foi. Eu cometi um erro terrível de jogar Smash lá no dia que eu cheguei. A mão não tava acostumada a fazer aqueles movimentos todos assim. Eu fiquei com a mão, sei lá, meio que dormente, fraga. Fiquei com a mão esquisita. Aí eu tive que fazer duas runs com a mão desse jeito, foi uma bosta. Não tem firmeza. Mexe, eu vou me abster. Na verdade, eu nem vou levar meu controle de GC. Eu descobri porque eu tomei pau em estatística. Eu sabia a porra da matéria, só que eu fiz merda na calculadora lá. Eu fiz muita merda na calculadora. Tipo, a ideia tava certa, mas o que eu fiz na calculadora fudeu o esquema. Foi por isso que eu tomei pau. Acontece. E no caso me fez errar as questões mais fáceis na prova, que envolviam um desvio padrão. Top Kek. Olha o delay que tem nessa porra, eu tô jogando pela tela do display aqui. Ups. Rápido. Ah não, não tem estamina pra terminar o ritual de Hello Good Luck, velho. Mas você já fez o clássico. Pera aí. Você já fez o clássico. Abre parênteses. A mais B fecha parênteses ao quadrado é igual a ao quadrado mais B ao quadrado. Essa tem que fazer. Eu fiz a minha prova de cálculo no semestre passado, uma questão dessas. Cheguei em casa depois da prova dando risada disso aí, ao invés de chorar.
Não vale a pena pegar essa rupee se ele faz isso, se ele me ver. Pelo menos eu acho que não. Nossa senhora, eu quase caí out of bounds ali. Quer dizer, eu tava out of bounds, quase caí no void. Eu tenho errado tanto esse clip ultimamente que eu falei, ah, foda-se. Aí eu nem olhei a posição que eu tava entrando. Eu até achei que eu demorei pra começar a andar, tipo. Achei que ia falhar de novo, aí eu nem liguei. Essa é a primeira vez que eu faço isso. E cabacice. Literalmente, é a primeira vez que eu desse dash pra frente ao invés de fazer na diagonal. Yo, what's up, Danny?
Bater o ponto. Bom, falou. Sei lá o que você quer dizer com isso. Manjo dessas gírias aí, foi mal. Horrível. Não, aquele ali é da pior run que já existiu nessa face desta terra, deste universo. Dessa timeline. Eu quero aquela rupee. Eu não sei se vale a pena pegar. Se eu voltar ali, pode ser que eu altere o RNG do Chess Minigame pra ser First Try, ou pode ser que eu nunca consiga o coração, então vou continuar fazendo o que eu sempre fiz. Thank you.
Foi quase, né? Hora da verdade. Qual vai ser? Passou em Rainbow de 2 segundos. Foi horrível. Horrível, horroroso. Foi um. Ok. Let's go. Tem uma run. Eles não me travaram, tá? Isso foi bom também. Ah,
Acho que foi uma quantidade boa de rupees também que eu fiquei. Apesar de ter sido trash os negócios que eu consegui nos outros baús. Eu fui tão rápido que o Weather Vane nem me deu a mensagem que eu tô jogando há muito tempo. Aquela parte ali da Misery Mire foi uma bosta. Meu Deus. Ah, droga. Eu não gosto dessa posição dele. Tá. De alguma forma eu ainda consegui clipar. Tá, não tá tão ruim assim. Tipo, meu PB foi pior ali na Misery Mire. Provavelmente esse aqui vai me dar a mensagem, então. Não faz diferença, né? É. Aí a mensagem. Aliás, eu já cheguei a ter essa mensagem aqui algumas vezes. Já tive runs melhores. Por causa do chest minigame, claro. Bora, véi. Vai perder tempo.
podia ter ido. Vamos saber disso. A fight não foi tão boa assim, e aquele viés pra cima, não pra baixo. Foca, tá dando umas travadas. Acho que é o software, né? É por causa da gravação, não tenho certeza. Medo. Eu acho que dava tempo, mas eu não quero arriscar, velho. Eu prefiro ter o Time Walls ali. Aliás, é o que eu vou fazer na Brat também. Eu vou ir safe nessas partes assim. Vou tentar salvar frame. Thank you.
muito quente. Por que que eu fiz isso? Ah, não tem problema. Eu não sei porque eu fui por ali. É pra dar a volta na tocha. Tá, ah, tudo bem. Ele não trollou, mas eu executei muito mal com ele. Hello. Não sei o que aquilo aconteceu, acho que eu tava muito pra trás. Pelo menos não caiu lá. Tem sido muito pior.
Yo, what's up, Flying Pies? It's going alright, I guess. I almost jump off. You know what? I'm gonna yo, I'm not gonna grab this rupee here. Whatever. I'll get the silver rupee instead. Thank you.
Uau. Agora, hein? Okay, it's fine. That was weird.
Ah, esqueci de falar uma coisa. Eu sei que eu fiz isso. Foi tão ruim assim. Esqueci completamente de equipar esse item. Thank you.
Really lucky. Am I really over 2 minutes ahead? Wow. Thank you.
Damn. Damn, son. Oh my god, I did it again. And I hope I haven't forgotten anything so far. Thank you.
Ugh. So bad. The ball, please. Over. It doesn't matter anymore. Sim, eu estou salvando 2 minutos graças à sua trollagem, então pode trollar sempre que você quiser agora.
How? Well, going fast. That's how. Hey, I have enough to skip the... Skip the bomb bag. Find the bomb bag, skip. I don't even know which option is faster, actually. I tested it like last year, but I don't remember. Because my PB had to skip buying it. Did I say bomb bag? I'm not even paying attention anymore, dude. I just went to finish the run. And very likely to kill this category as well. I need a solid treacherous tower. And I must remain tranquilo because it's my destino to kill the category. Not kill the run, dude, don't say that. And let's not forget to get the B badge. So apparently I haven't forgotten to get any Maya Mice, dude. Fucking hell.
It's not too bad, but it's still time loss. E aí, Secato? Tranquilo? É, really crappy time. And I gotta lose time here as well. Because of no sword beams. Not too bad, I guess. Thank you.
There's one alive. I lost 5 seconds. Didn't take damage. Good.
One more. Actually, two more, what the fuck? Okay, it wasn't too bad, although I took damage. It's fine. My bad. Fucking hell, I'm losing time because of that. All because I lost my sword beams. Okay, this was a good Moldorm. Probably gonna tie with my PB, I guess. Or maybe not. Thank you.
And I did not forget any weather rings. I'm gonna lose some time because I did not have to get the golden rupee in Total Rock, but it's probably gonna be at least 30 seconds, I guess. Could be less, could be more. Thank you.
Oh my god, please. Dead fight. Dead with a rock. Oh my god, dude, really? Not like this. The 302 may be dead because of that. Don't think I can save enough time to recover. I mean, I could save, but it's unlikely. I need a really good Treacherous Tower. I can't fail the Poly Chain Soldier Skip. I can't choke Trial Skip. I need a good Yuganon fight as well. Sloppy.
My PB messed up climbing the stairs. Nice. Really? Definitely gonna be over 5 minutes. I just lost so much time already.
Oh no, okay. Think I still... Never mind. Just really bad treacherous tower. I shouldn't have done that. I have a good Moldorn, please. Just need a good Moldorn. Wait, okay, it's fine. I thought I was missing something, but it's fine. Everything is there. What's up, Purple Mario? Thanks, man. São 3.000 rupees que eu tenho que dar. Por volta dos 3 minutos e 20 de
tempo de segmento que isso acaba, eu acho. Ou 2.400 rupees. Ok, bom. Bem que não tem nada pra cair ali. Desequipar a bomba. Por que, que eu desequipei a bomba? Não sei. Oh my god, please, dude. Unbelievable. What the f- Oh my god. No. Can't end like this. Is it gonna end like this, really? Oh my god, it's gonna end like this. Unbelievable. It's over. Not even funny.
I'm so mad. So mad, dude. Why am I pressing Y, dude? So fucking mad at myself. I'm gonna grind that fucking trial skip every fucking day from now on. I can't believe it. Okay, it's fine. I'm gonna have to retime it. I pressed fucking A too far from the Triforce. Fucking hell. God damn it. It's probably like 3, 4, 46, 47. Let me see. Imagine missing a PB because I did not press A on the Triforce. Just imagine. I can't tell exactly. Then I have to retime it. Yeah, I stood there like for like 4 seconds, 3 seconds, something like that. Credo, deu sub, Marco, que nojo. Bom. Qualquer forma, valeu.
I guess I don't need the raw video. At least not it completed with the credits. It runs so bad. And it's gonna be really annoying to run against because it was fairly decent up to Tower of Hera. It wasn't bad at all. And I got second try chest minigame. And I would say that everything was pretty solid up to maybe Turtle Rock or Treacherous Tower. Okay, let's see. What's the final time? So laggy. Oh, laggy. Ugh. Eu não quero 3-2, eu quero 3-1.
Deus. Vamos ver. Quanto que foi de verdade isso aqui? Ah, blá blá blá. Blá. Não. Cadê? Ah. Cliquei. Com isso aqui. Agora eu jogo, eu venho aqui na frente. Ah, tá, tá, fight horrível. Ah, ah, tá. O Romulo parado na frente da Triforce. Todo mongoloide. Vamos ver. Não sei dizer, velho. Aperta A, filho da puta! Tá ali, caralho! Foi de... Véi! Tá, foi um 4.43. 3.43. É tão ruim é. Eu não digitei estúpido idiot. Deus. A LVW 100 vai tomar no cu é o nome da imagem. Vai tomar cu, não consigo digitar pelo vídeo. Tá, vamos para a planilha. Forma acontece tranquilo. Tem muito Stardust Genius aqui, velho. Qual o dia maldito que essa run aconteceu? 23. Não. Olha, vai se fuder. 03 04 43. Cadê? Delta foi o quê? Sei lá, velho. Foi menos 16 alguma coisa. Menos 16.
cara, tem muito. Tá em texto, foda-se. Vou ver isso. Best splits. Um, dois, três, quatro. Porra, é essa, velho? Meu Deus. Sum of best é 2, 5, 9, 4, 7. Meu PB é 0, 3, 4. Não consigo digitar. 4, 3. Foi 2. Aqui foi o quê mesmo? Foi um. Aqui foi um também. Group Arrange foi ok. Neutro. Easy foi ruim. Foi bom. Foi ok. Overall RNG foi ok. Ah, isso foi um... um quê? Isso. Vamos colocar 8, porque... 7 é quando tá indo o negócio. Bom, eu não tenho mais nada, eu não tenho motivo pra comemorar, eu não tenho motivo pra streamar, eu não tenho motivo pra fazer mais nada. Vai dormir porque eu tenho aula amanhã cedo. E agora eu quero jogar esse jogo, isso é ruim, porque eu tenho que praticar Breath of the Wild. Bom. Dá host a alguém, mesmo assim, não tem ninguém aqui, mas... que renderizar o vídeo do meu PB, porque eu quero substituir, né, o vídeo dele. Tá host no links, foda-se.